Cara, vocês têm que ver essa morte. Vocês vão ver no vídeo. Fala, galera! Ziegfeld na área. Hoje para trazer para vocês Paladins, meu querido e mais novo game que eu tô gostando tanto de jogar que agora eu faço parte de um time. Fala aí, galera! Opa, E beleza, galera? aí? Olha os caras aí. Nós somos o The Six Guns of Death, tem aí a sigla T6GD. E hoje, vamos lá, galera, pesquisa o game aí, vamos jogar, porque hoje vai ser um treino do nosso time. Eu vou apresentar cada um do time para vocês no game. Então, vamos lá, hein? G2A.com, the best video game store ever! Então, galera, vamos lá. A nossa formação time 2, tá? Então, deixa eu equipar meu loadout aqui, comprar um itemzinho, lembrando que esse meu loadout eu vou disponibilizar para vocês aí num link na descrição do vídeo. Então vamos lá. São dois tanques, um flanco, um dano e um healer. Então, começando pelo dano, fala aí, Alex. E aí, guys? Thanks? Esse é o Alex. Aqui, ó, Filipeto. Fala aí, Felipe. Olá, tudo bem com vocês? Isso aí. E o Raoni escondido ali atrás da preda. Fala aí, Raoni. E aí, galera, beleza? Oh. E por fim, Kenan. Fala aí, galera, tudo de boa? É isso aí. Oi. Vamos lá, vamos lá. Cadê o Felipe? Tá aqui já. Vem aqui, não esquece. Ah, não esquece. Já foi. Matei. Boa. Matei nada, tá meu ali, ó. Bomber King tá aqui no meio. Papa caralho, hein? Vai, tá morrendo. Vitor e King aqui. Mano, morreu. Cuidado da Tô aqui bomba do comigo, King. Olha as tô costas. aqui comigo. Tô contigo, tô Kena, costa, Buck. O cara me jogou lá na. Pulou, voltou, vamos pular lá atrás. Ah, e pro lado, outro lado. Meu Ele fica Deus, atrás lá, eu refleti um dano muito violento, velho. Caraca, mano, cê é louco. Alex, opa! bora pra Pô, não é cima. nada, hein? Ó, do lado, aquece, do lado. Olha a bomba, aquece. Vamos, Igão, aqui do lado direito, Calma tentar aí que eu remoto, tô tomando aqui, eu já tô indo. Mano, é bomba. Tiro, porrada e bomba, vamos lá. Matei. Tô chegando, Felipe. Bomba aqui, tá morrendo, bomba aqui, tá morrendo. Morreu. Opa, ó. Cuidado, volta que eu tanco. Felipe, avança, Felipe, eu fico com o carro, avança com isso, cara. Voltou? Aí, beleza, tranquilo. Vai, avança com o Felipe, Aí, empurra lá. cadê a curadinha aqui? O healer tá lá do outro lado, olha esse healer. Healer flank. Vem aqui, vamos, Alex, bora. Tem um cara aqui, Mata aí. Bomba. Foi. Bora, volta. Ó, cuidado das costas, Bomb King. Aqui, ó, mata ela, tá bem baixo aí, ó. Ui! Morri, ai. Meu A Deus. mina vai morrer, ó. Caraca, vacilo Aí, meu, mano. vem. Aí, velho. Eita! Fica na cura aí, Luciano. Ai, meu Deus! Vai. Boa. Morri! Tô no carro. Pode ir, avança. Lá em cima, Burger King. Nossa, o Felipe foi falar. Aí, boa. Acabei de descobrir que Nice. sentar na base dele você começa a tomar dano. Sentar na base? É. Entrar. Olha, Você cara, sentar na base. mano, no último jogo a gente não entrou na base dos caras, mas a Ele gente ficou ficou na porta, ninguém saía. Fala aí, Raoni. Ficou eu e Zig Não, na eu porta dos caras, literalmente, mano. Entrei, eu comecei a apanhar, eu vazei. E aí, alguém consegue subir aqui, ó? Com esse boneco, não. Que Né? deselegante, Totalmente né? Nossa, está. deselegante. Ah, é isso aí, né? Fazer o quê? Você consegue ficar translúcido? Cara, quando eu. O Raoni consegue, se ele virar de lado. Vou pôr a foto aí do Raoni pra vocês verem, ó. O cara é uma múmia. Uma múmia de pé. Vambora, Aqui do lado já tem a Cassie, hein? Olha. Pô, esse bomber aqui tá chato, já me mandou pra fora. Nossa senhora! Ele me manda pra fora e eu volto. Olha lá, eu dei aquela aniquilada. Ai, que merda, eu fiz errado. Nossa. Oi? Ai, ai, ai. Cura aqui, ó. Caraca, tá pegando. Tô de ult, guys. Se precisar de ult, alguém fala, tá? Tô de ult também. Guarda aí. Matei. Guarda aí, cara. Matei o Victor. Meio. Ah, esquece de atrás. Tava.
Ai, ai, bora. E aí, já pegou aí? Não pegaram o meio ainda? Vamos pra cima, Felipe. Alex, Alex, bora, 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 bora. Avança, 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 avança. Nossa, nossa, nossa. Tira, tira, tira! Atira! Morri! Caramba. Caraca, nós dois pra caixa. Cara, faltou um tiro. Faltou um tiro nesse bombiquinho. Faltou um tiro nesse bombiquinho maldito. Nossa, cara. Bora, bora que agora vai, hein. Vamos pela direita pegar os caras pelas costas, Cigão. Vamos, ó, aqui, aqui, morrendo aqui, ó, no bloco de gelo. Boa, nossa, que linda, velho. Tentou fugir e deitou. Vem. Ó, o Bomb King morrendo. Esse desgraçado vai morrer pela minha mão. Isso aí. Foi. Nossa, cara, que ai, brutalidade. Não, que isso, filho? Ah, me deu duas flechadas, eu deitei. É louco, você tava com sono? Agressividade. Vai, Buck morrendo, Buck morrendo, morrendo. Buck morrendo, morrendo. A mina voando. Voando e morrendo. Oxi. Voando e morrendo. Cadê? Volta, Ken, volta, Ken. Ai. Ah, tá imune. Foca, 1, 2, 3 e... Tá bom, King, bom, King. Cara, vocês tinham que ver essa morte. Vocês vão ver no vídeo. Ai, ai. Vamos lá, guys. 79%. Pode empurrar. Ó, Buck! Buck, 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 Buck. Buck já. Boa. Carrega. Nice. É nóis. Parabéns, guys. Muito bem jogado. Victoria. Victoria? Oh. Victoria. O Alex chamou você de minha Victoria. Mulher. Minha mulher. Eu respeito minha mulher aí, por favor. Então tem que falar certo, né? Victoria. Vamos ver a pontuação que a gente fez? Ah, ótimo. Todo mundo jogou excelentemente bem. Então, beleza. Guys, olha, galera. Esse foi o vídeo de hoje. É só uma partidinha pra vocês verem uma das nossas formações. Mas, olha, não conte pra ninguém, hein? Porque a gente vai participar dos campeonatos. Alex, fala aí pra eles qual campeonato que a gente vai participar. A gente vai participar do campeonato Leagues of the Realm, que vai ser dia 15, agora vai ter início, vão ser 5 semanas consecutivas aí, 5 finais de semana. Isso aí. E vai ter presencial no Chile, em Valparaíso, galera. Olha aí, todos estamos aqui preparados pra ir pra onde, galera? Chile. Olha aí. Bem que eu gostaria, hein? A gente tá treinando pra isso, hein, galera? Então, vamos ver se a gente chega lá no Chile e vocês veem um vídeo da gente lá, hein? Quem sabe, né? É. E acessem Felipito Games. Oi, o cara fazendo menção. É isso aí. Então foi isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado por ter assistido o vídeo. E dá um tchau aí, galera. Falou, galera. Falou, galera. Tchau, tchau. Nossa. Oi, o Victor aqui. Oi. Morreu. Morreu com a granadinha na mão. Devia cair e explodir nele. Oi, oi. Oi, tem uma bomba ali. Morrei bomba aqui. Toma. Pera aí, galera. Eu tava num momento meio tenso. Eu não consigo conversar direito. O que eu tava falando? Nossa, só vi o rei bomba voando ali. Né?